Olá pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês os meus favoritos do mês de outubro. Eu acabei não filmando no final do mês, mas eu separei aqui pra vocês pra mostrar os produtinhos que eu mais utilizei ao longo do mês de outubro e também estou utilizando agora no mês de novembro. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo e se você gosta de vídeo assim, de vídeo com esse conteúdo, já deixe seu like aqui embaixo, se inscreve no canal e vamos lá pro vídeo. Começar mostrando pra vocês os produtinhos que eu utilizei no meu cabelo ao longo desse mês. Eu acabei não testando muitos produtos novos, mas um kit que eu tô utilizando desde quando eu comprei, que foi mais ou menos no dia 14 de outubro, é esse kit aqui da Cadveu, ou Cadveu, não sei como vocês falam, que se chama Hair Remedy. Eu comprei esse kit na Feira da Beleza, que teve aqui em Fortaleza, e esse kit aqui ele custou apenas R$ 75,00, que é um preço muito barato comparado ao valor que ele é vendido, que costuma ser de 150 a 180. Cada item desse aqui vem com 980 ml. Tem o shampoo, né, da linha, que é esse daqui, e o condicionador, que é o passo 2. Essa linha também tem uma máscara de tratamento, mas eu tô utilizando só esses dois, né, que foram os que eu comprei. Eu tenho gostado muito do resultado, porque o condicionador, ele tem uma textura muito boa pra enluvar o cabelo. É uma textura oleosa que me dá o resultado de uma máscara de tratamento. É o kit que eu mais tenho utilizado, né, ao longo desse mês. E eu fiquei até assim um pouco arrependida de não ter comprado outro, porque tava muito barato. E é um kit que realmente dá um resultado diferente pro meu cabelo, diferente de produtos baratinhos que eu já utilizei. Levando em conta, né, o preço que eu paguei neles, é uma linha profissional, é um produto assim mais caro, mas quem puder investir eu super recomendo, porque eu senti o resultado desde a primeira aplicação e pro meu cabelo que não é danificado, eu senti que o resultado foi surpreendente. Imagina para um cabelo que realmente está precisando de um remédio capilar, né, que é a proposta dessa linha. E sobre os ativos dele, ele contém essa 3D Max Injection, que eu acredito seja alguma tecnologia da Cadveu. Tem também o óleo de patauá e biopolímeros, ou seja, é uma linha hidronutri reconstrutora. O shampoo da linha, ele é perolado e faz uma limpeza bem suave, mas ele contém sulfato, e o condicionador é liberado para a técnica de low pull. Então eu tenho utilizado muito, tipo umas duas vezes por semana esse kit, tenho amado o resultado. Quando acabar, eu realmente pretendo comprar porque eu gostei muito. Próximo produtinho de cabelo que eu vou mostrar para vocês é dessa linha aqui, mais liso, W Stratos, que eu tenho utilizado há alguns dias e tenho amado o resultado. Quem me acompanha lá pelo Instagram viu que eu tô utilizando bastante todas as vezes que eu finalizo meu cabelo, porque ele dá um resultado de cabelo realmente mais liso quando a gente utiliza. Mesmo eu não utilizando o secador, que é o recomendado pela marca, eu sinto que só com o ventilador meu cabelo fica muito mais liso do que ele ficaria utilizando outros finalizadores. E eu acho o custo-benefício desse produto muito bom, porque ele é um líquido, o que faz ele render mais, porque pra você aplicar no cabelo é só ir borrifando, então acaba rendendo, né? Você precisa gastar menos produto. Ele custa em torno de mais ou menos R$ 22, R$ 23, dependendo da sua cidade, e é um produto que realmente dá diferença, principalmente se você faz algum tipo de alisamento, como progressiva, relaxamento. É interessante utilizar um produto assim para prolongar o seu efeito liso. Além disso, ele também tem a termoproteção, né? Vai proteger mesmo o seu cabelo. E essa tecnologia Silix W Stratos, ela é ativada com o calor. Então, eu usei bastante e com certeza quando acabar, eu vou comprar outro produtinho desses. E para finalizar os produtos assim, diretamente, né, de cabelo, eu vou indicar para vocês esse sérum aqui, que é nanocristalizador dessa linha bem lisa da Grifos. A Grifos é uma marca super baratinha, que dependendo da cidade vocês encontram fácil em lojas de cosméticos, e eu tenho utilizado toda essa linha porque tem essa proposta de deixar o cabelo mais liso. E o sérum eu tenho gostado muito porque ele contém filtro solar. Ele é um sérum siliconado, mas a textura dele é bem levinha, bem fininha e não pesa no meu cabelo, que tende a ser mais fino. Eu não gosto de finalizadores muito grosseiros de silicone, porque deixa com aquele aspecto encebado. Com esse não, eu sinto que o cabelo fica mais macio, mais brilhoso. Eu sempre gosto de utilizar ele quando eu vou me expor ao sol durante o dia. Eu não lembro bem o valor dele, mas é super baratinho e vem 60 ml, então dura bastante. O próximo produtinho que eu vou mostrar pra vocês também é de cabelo, mas não é tipo de tratamento capilar assim específico, que é essa escova aqui da Condor, que eu recebi da Farmácias Gama lá de Beberibe, em parceria com a Total Distribuidora. É tipo como se fosse uma réplica, mas dessa marca Condor, daquela famosa Tangle Teaser, que é a escova que tem várias cerdazinhas assim, ó, umas maiores e umas menorzinhas, e ela promete desembaraçar o cabelo sem quebrar. Eu tô utilizando desde que eu recebi, há umas 2 semanas. Eu tenho gostado muito do resultado, porque o meu cabelo ele não tende a embaraçar muito, mesmo quando eu pego vento e tudo mais, acredito que pelos cuidados que eu tenho. Mas sempre quando eu vou pentear, eu utilizava uma escova maior, daquelas ovais,
E eu tô testando utilizar ela e eu tenho gostado bastante, assim, não tenho sentido tanta diferença perceptiva, assim, com relação a desembaraçar o cabelo. Mas uma coisa que eu percebi foi com relação ao frizz do cabelo, porque quando eu utilizava minha outra escova pra pentear, tipo, durante o dia o cabelo, meu cabelo ficava com frizz e eu tinha que vir com um reparador. Já com essa daqui, eu sinto que eu não preciso usar reparador em seguida, porque ela não deixa o meu cabelo com frizz. Então, super recomendo pra vocês. Acredito que seja bem baratinha, né? Porque é uma marca nacional. Agora eu vou mostrar pra vocês produtinhos de maquiagem. Tenho dois pra indicar aqui que eu tenho utilizado muito ao longo desse mês. O primeiro é esse batom aqui da Ruby Rose, líquido mate. O número dele é 197, não sei se vai dar pra vocês verem. Mas esse batom aqui foi o que eu utilizei naquele vídeo que eu postei pra vocês, né? Mostrando a maquiagem que eu faço pra gravar vídeos. E nos comentários dos outros vídeos que eu gravei, porque tipo, num dia eu gravo mais de um vídeo. E aí os vídeos que eu gravei naquele mesmo dia eu postei em sequência. E muitas pessoas perguntaram nos comentários o batom que eu tava utilizando. E é esse daqui, o 197 da Ruby Rose. E tanto ele como esse produtinho aqui que eu também utilizei no vídeo, que é um trio que tem bronzer, iluminador e blush, também da Ruby Rose. Eu comprei na lojinha Miga Sua Make, eu vou deixar o Instagram deles passando aqui embaixo pra vocês verem. Também super baratinho, da Ruby Rose. E no batom eu paguei R$11 e no triozinho também foi R$11. Então acho que vale super a pena, principalmente esse, né, que é super prático. Já vem o tom de bronzer, vem o iluminador e o blush em um só produtinho e é compacto, assim, pra você levar. E o batom também, porque ele fica um mate, assim, confortável na boca, não fica muito seco. A minha boca, ela meio ressecada e tem aquelas listrinhas, assim, eu sinto que não acumula tanto, então tenho gostado muito de utilizar esses dois produtinhos. Não é o batom que eu tô utilizando hoje, tá? Eu tô utilizando a Ruby Rose, é outra numeração. E pra finalizar os produtinhos, eu vou indicar pra vocês um produto pra unhas, que é esse aqui, é o gel, efeito gel, né, que é o passo 2 da Colorama, dessa nova linha que eles lançaram, que é um produto pra você utilizar depois do esmalte. Você vai aplicar o esmalte, que no caso indica que seja da mesma linha. Eu tô com eles hoje, não vou mostrar muito de perto, né, porque sou eu que faço minha unha. Mas, ó, ele dá um efeito muito, assim, legal de ficar bem brilhoso a unha. E eu também sinto que o que eu mais gostei nesse produto é porque ele faz o esmalte durar mais tempo. Eu sou uma pessoa que quando eu pinto a unha e passar uns 2 dias, por eu lavar o cabelo todo dia, lavar louça e outras coisas, eu sinto que o meu esmalte descascava muito rápido. E aí quando eu comecei a utilizar esse produtinho aqui, claro, junto com os esmaltes da mesma linha, que eu tenho um tom, assim, de nude, e tem o outro que é meio roxinho, assim, meio marrom. E quando eu uso esse produtinho aqui por cima, tipo, eu passo 4, 5 dias com esmalte, é o suficiente pra passar assim durante a semana, e eu gostei muito do resultado. Ele me custou R$7,40, é um pouquinho caro, mas você só passa uma camadazinha, tipo, ele rende bastante também, então super recomendo pra vocês, quem tem problema assim como eu, dar o esmalte não durar muito tempo na unha, eu recomendo que vocês comprem. Então era isso que eu tinha pra passar pra vocês hoje, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com seus amigos e com seus familiares, deixe mais sugestões aqui de vídeo, né, que vocês querem que eu grave aqui pro canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!